Bora, tropinha. Bora trampar hoje aqui na transportadora. Tô aqui, ó, prontinho pra trabalhar no carrinho. Bora ver aqui onde que é o serviço da transportadora. Vamos ver aqui: Sanfierro, Aventura e Food, lixeira, açougueiro, táxi, transportadora. Marcar aqui. Foi marcado pra mim no mapa a minha transportadora. Vamos ver o valor das casas aqui. Tem casa de 20 milhões, 40 milhões, 25 milhões, ó, tem casa de 25 milhões aqui, ó. De 20 milhões também tem, ó, Los Santos, tem casa de 20 milhões. Black Los Santos, 45 milhões. Road, Los Santos. Não, quero marcar lá não. Vamos continuar aqui no nosso trampo mesmo. Depois eu vou caçar quando tiver dinheiro. Eu vou caçar uma casa aqui pra mim, troca. Vamos ali. Vamos no nosso emprego. Marcar Y. Mapa. Vamos marcar aqui onde que é o emprego de transportadora. Cara, eu jurava que era aqui, doido. Será que é em Los Santos? Não, mano, ela não é possível não. É por aqui, velho. A tropinha, eu tô meio que apanhando aqui. Eu jurava que eu tinha marcado aqui. Vamos marcar novamente ali. F11. Deixa aberto esse carro aí, dá nada não. Tá, outro tropinha. Trampo, minerador, eletricista, transportadora. Marcar aqui mesmo, rapaziada. Então você pegou o emprego transportadora. Tá marcado no mapa agora aqui pra mim. Tá pertinho, 11. Vou marcar lá. Aqui, ó, bem aqui. Top da galáxia. É isso aí, tropinha, vamos lá. Eu dei o trabalho aqui no começo, mas... Pegar um emprego de transportadora. Tá meio muito alto aí, né, o volume. Deixa eu dar uma baixada aqui. Eu acho que assim tá melhor. Perto já, troca. Transportador aqui falar pra você, viu? Tem que estar level 15, mas é muito bom pra subir de level. Rapidão eu subi, peguei 10 level em pouco tempo, viu? Não sei se é pra cá. Deve ser na parte de trás aqui, ó. Aqui é a trás dele. É aqui, tropinha. Estacionar nosso carrinho aqui. Será que cabe dentro do nosso carro? Não, vai trabalhar. Estacionar aqui. Aí, tropa, vamos deixar esse carrinho estacionado aqui e vamos catar o emprego. Travei ele, bora trabalhar de transportadora. Hoje tá tranquilo, tá calmo. Tem dia que tá uma loucura, menino. Chega aqui, ó, Mzinho de cria, já pega o carro, já guarda o M, já liga o carro. Trampo rápido, tropa. Bora lá, já marcou aqui pra gente aqui. Bora ganhar uns level aí. Bora aí. Se tiver alguma dúvida aí, quiser tirar dúvida com nós, tem gente trabalhando aqui já, ó. Hoje tá calmo, menino. Por causa do horário, a tardezinha, vocês vão ver como que fica a correria aqui, menino. Esse trampo aqui ele dá muito XP. Então, tipo, querendo ou não. Cara, até o level 100 você tem que caçar trampo que dá XP, né, nessa cidade aqui, viu? Porque grana vai ser difícil. Até chegar no level 100 vai ser meio complicado. Mas depois que chegar no level 100, eu sabia que você
vocês focam no XP, tá ligado? Aí chegar no level 100 vocês começam a focar em grana, que vai ser, vocês conseguem ir pra mineradora. Aí o chicote estrala. Ficar algumas horinhas aqui, ó. Fazer uns 40 minutinhos de vídeo com vocês aqui pra não ficar muito grande, né? Meia horinha. E vambora. Momento é agora. Só confia. Só vai ver sua Você pode ver. Como vocês podem ver, os caras não respeitam não, tropinha. O cara tá ali logo ouvindo um somzinho brabo. Tropa, é isso aí, tropa. Vou trabalhar um pouquinho aqui, tô pensando em colocar um somzinho também. Eu sabia que eu Bora, tropinha. Eu acho que eu vou puxar um som aqui, viu, tropa? Vamos puxar um somzinho aqui. Pra gente trabalhar ouvindo um somzinho da hora. Vamos ouvir o quê? Que tipo de música que nós vamos ouvir aqui, doido? Deixa eu ver só se eu lembro qual que é os botões aqui. Vou caçar lá uma musiquinha rapidão aqui pra nós, tropinha. Vamos entrar aqui. Músicas para MTA. Pra MTA. Procura o link das músicas aqui. Tropzera da Galáxia. Vixe, paga aqui. Músicas MTA. Isso aí, tropa. Vê se deu certo aqui a pesquisa. Misericórdia. Tá por pesquisa não, acho que a net tá meio lenta aí, tropinha. Geralmente dá certo, vamos ver no... MTA música, vamos ver se agora vai dar certo isso aqui, tropa. Aí, boa. MTA música, entra aqui, ó, oxi. Eu sabia que o DJ Sam ia lançar putaria pra elas mexer a bunda. Bagulho é funk Android, cria. Lança pra elas, Sam. Brabão de penalti na pista, brabão. Vou comer essa safada, gravar e postar no status. O momento é agora. Caramba, tropinha, vamos sair de novo aqui. Eu acho que hoje não vai dar pra ouvir uma música não, hein? Deu meio que uma lentidão aí. Tropa. Vamos trabalhar ali, o vídeo vai ficar meio longo aí. Quero ouvir uma musiquinha, pô. Vamos ver aqui, pessoal, se eu consigo entrar. Ok. Ok. Entendi. MTA. MTA músicas. Beleza. Já nem pesquisa. MTA música. Bora. Vou comer essa safada, gravar e postar no status. O momento é agora. Só confia. Só vai ver sua buceta, só quem tem o meu contato. O momento é agora. Pede que ela gostou tanto. MTA músicas, agora eu acho que vai dar certo, tropinha. MTA músicas, boa, aqui mesmo, músicas, torneios e ritmo. Aqui mesmo, tropinha. Boa. Isso aqui, coloque seu link com a música aqui. Concordo, pô. Vamos por aqui. Pacificadores. Tá. Ver se aparece alguma coisa aqui, tropinha dos pacificadores. Agradecer. Queria mudar. Aqui, ó. Vamos copiar aqui esse link sim, copiado.
Bora voltar lá. Ah, tá. GTAzinho de cria. Ligar o somzinho aqui no F8. Vem aqui, Ctrl V. Vamos ver se vai dar certo. Nesse caminhão de trabalho não sei se dá certo não, hein? Aí, dá ok. Mentaliza o R. F8 R. Vamos ver se vai tocar, tropa. Aí, ó, pronto. Bora trabalhar ouvindo um... Eu sabia que o DJ Sam ia lançar putaria pra elas mexer a bunda. Bagulho é funk Android. Grava aí, postar no status. Só vai ver sua buceta, só quem tem o meu contato. Momento agora. No telhado, brincadeira de bandido, espinha de madeira, mocinho e bandido, vida louca desde cedo. Atrás dos inimigos mais folgados da rua, tipo matar menino. Muitas vezes minha mãe me chamou de capeta. Eu sou o tipo de cara que não vive sem Confia, tira de baixo da calcinha, vai comer essa putaria. Ela fica primeiro de 4. O momento é agora. Eu sabia que o DJ Sam ia lançar putaria pra elas mexer a bunda. Bagulho é funk Android, cria. Lança pra elas. na fuga da lotérica, a casa sempre cai. Se acostumar com as torturas é sempre difícil. Trabalho exige muito, roubar é meu vício. Na minha casa não tem plasma nem LCD. Tem uma LAN mostrando cheia de PC. Eu queria mudar, eu queria mudar, eu queria Eu queria poder viver bem, eu queria um dia ser alguém. Infelizmente que isso quer não se tem. Preto e tenho entre 100. Só sei fazer o errado, eu aprendi a ser assim. Quem vai por esse caminho logo encontra o fim. Nada custa montão, fecharam as portas pra mim. Roubar é minha profissão. Queria até ter um carro tunado estilo esporte pra conseguir um daqueles, só sendo um patrão dos fortes. Ou conseguir um canal numa agência bancária, ou sequestrar um playboy filho de uma mãe milionária. Pensar honesto não dá, nunca deu e nunca dará. Se quem governa o país também aprendeu a roubar, eu roubo a mão armada, eles roubam. É, tropinha, vamos trabalhar, né? Ganhar uns level aí. Aprendi a ser esperto, aprendi a meter fita. Da novinha amada do
musiquinha, tropa. Bora colocar uma outra musiquinha aqui. Vamos ver o que iria mudar. Vamos ver o oficial. Vamos colocar essa aqui, deve ser da hora. Um hip hop, minha tropinha. F8. Topzera, F8. Só esperar. Na boca de quem não vale nada, quem tem nome não é ninguém. Vi ladrão sair a pé e voltar de Citroën. Aí é fogo na quebrada, hein? Desce os neném lá da Barra Funda. Frevo começa na sexta e acaba só segunda. Clima de litoral, tá 1000 grau, tudo andando bem. Quase um carnaval, quem desfila é as 1100. É nosso quintal, é respeito com os homens de bem. Roupas no varal, progresso sem atrasar ninguém. Firma só tá comprando as Mac e as Audi TT. Olhando quem tá de biquíni de Dom Perrier. Fala que nós tá com a bagaça só pra promover esse espetáculo gratuito. Vira um rolê. Nem te contei, mas nós virou. Multiplicando assim constantemente. Na paz de um rei, plantando flor, cultivando amor em suas sementes. É o boss na o boss pra fora. Quanto tempo que vai vindo aqui pra frente? Quem é o boss na Hugo Boss pra fã? Tava de Titã até um passado recente. Terça-feira de madrugada, princípio na parada, na pose de porta aberta, na porta da casa via. Só privei com as danadas. Felina, tu fecha tudo e a tropa do liga pra nada. Mistura o bagulho, é Louis Vuitton, Dom Perignon e aquele bom. Perfumando essa noite cinza. Coquetelzinho que hipnotiza. Reprisa aquela brisa na medusa da camisa. Level 26. Se pra nós tudo muro tá só cai, mas tá seguro. É a tropa do não raso. Lunares do futuro. Missuro, vetoso escuro. Não vence que ninguém tá puro. Se me curo, passando de fase tipo no enduro. Nem te contei, mas nós virou. Multiplicando assim constantemente. Na paz de um rei, plantando flor, cultivando amor em suas sementes. Minha meta, tropinha, vai ser comprar uma casa aqui. Vou trabalhar muito, subir level. Comprar uma casinha. Na Hugo Boss pra fã, e tava de Titã até um passado recente. E aí, cena de filme, né? Rendeu até notícia. Rato que pensa grande, come queijo da Suíça. Só lazer de magnata, quebrada tá balneário. Cheirinho do milionário, só visão. Papo de milhão, só empreendedor, só razão, nada de emoção. Nós não tem amor, contando forte. É Porsche CB1000, Full 300C de perfil. Quem que viu a CG virar XT? É que ela gosta do que vê, sabe quem tá no poder. Mistura esse corpo no copo com whisky MD. Esse rolê vai virar rio, o sol já vai nascer. Normal, progresso e família bem. Muita saúde pra gastar todo o dinheiro que nós tem, já foi. Nem te contei, mas nós virou. Multiplicando assim constantemente. Na paz de um rei, plantando flor, cultivando amor em suas sementes. É, trabalhar, né? Que tá fácil. Perfumando o tempo que vai vindo aqui pra frente. Quem Aqui. na Hugo Boss pra fã, tava de Titã até um passado recente. Quem tá aqui não tem outra visão. Tudo parece uma miragem. O tribunal não alivia não. O polimento é sem massagem. Sociedade finge não me ver, mas eu enxergo toda a cidade. Esse espelho foi meu pai quem deu. Teoria da marginalidade. Todo dia na minha vida eu ultrapasso drama. Arma carregada no criado da minha cama. A vida é só uma nós na rega pra pilantra. Quem bater de frente
vai saber que nós não roca. O bambu canta, é papum. O bonde brinda, Johnny Azul. Tô na Samamba, o Ceilândia Azul. Enfim, tropa, eu vou parar o vídeo por aqui pra não ficar muito grande. Mas é isso aí, é o trampinho de transportadora. Só joga 10 sem chuteira, Espero que vocês gostem aí, eu tô começando agora na cidade aí. Logo logo vou estar trazendo uns conteúdos mais da hora aí. E é isso aí. Vou ver se eu pego umas ideias de conteúdo aí. Se alguém tiver alguma ideia aí, comenta aí no comentário aí. Se quiser que eu faça alguma coisa aqui, tiver curiosidade, quiser ver algum comando, alguma coisa, é só comentar aí, viu? Que a gente vai estar fazendo uns vídeos legal aí. Preciso da ideia de vocês aí pra poder estar trazendo uns conteúdo bom. É cada um com a sua proposta, pô.